O Brasil criou mais de 180 mil novos empregos formais em janeiro deste ano. Os números são do novo Cadastro Geral de Empregados e Desempregados e foram divulgados hoje pelo Ministério do Trabalho e Emprego. E quem tem os detalhes é a repórter Vanessa Casalino, que fala com a gente ao vivo lá de São Paulo. Olá, Vanessa, boa noite. Oi, Carol, boa noite a você, boa noite a todo mundo que está com a gente. Este saldo, 180 mil novos empregos, é mais que o dobro do total de empregos que foi criado em janeiro do ano passado. E ainda com aumento na renda, o chamado salário médio de admissão também cresceu. Resultado, entre outras medidas, da política de valorização do salário mínimo. Veja os detalhes na reportagem. Lucas Silva começou o ano com o pé direito. Ele foi contratado para trabalhar com carteira assinada em janeiro, uma oportunidade de melhorar de vida. Um salário bom, né? É um pouco mais que o salário mínimo. Eu tenho ganho também alguns outros benefícios de premiação, mas, no geral, é uma boa oportunidade para mim. E ainda bem que eu fiz parte dessa galera aí que foi contratada, né? Porque senão ia ficar bem difícil esse ano de 2024 para conseguir desenrolar tudo que precisa ser desenrolado. Assim como o Lucas, cerca de 2 milhões e 67 mil pessoas foram contratadas com carteira assinada no mês de janeiro. 1 milhão e 887 mil pessoas foram dispensadas. Com isso, o saldo foi de 180 mil novos empregos formais. Um balanço positivo em 25 das 27 unidades da federação. No passado, nós geramos o dobro do ano passado. Ano passado foi 90.177 empregos no ano passado. Em janeiro, esse ano, 180.395. Em janeiro, 4 dos 5 setores de atividades econômicas registraram saldos positivos. O maior crescimento do emprego formal ocorreu no setor de serviços, com um saldo de cerca de 80 mil postos formais de trabalho. Logo depois, vem os setores da indústria e da construção civil. O ministro Luiz Marinho destacou o papel da indústria nesse processo. E creio que é a oportunidade do Brasil se reinserir globalmente nesse debate. Eu creio que todo o debate aí de matriz energéticas, vide os anúncios de investimentos no setor automotivo, de forma indistinta, todas as empresas, as veteranas, as médias, as novatas que estão chegando, todas elas anunciando investimentos importantes, significativos, nesse processo de transição de matriz energética, enfim. As 5 regiões do país também registraram crescimento no número de postos de trabalho. E os maiores saldos ocorreram nos estados de São Paulo, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. O salário médio de admissão foi de R$ 2.118,33 no mês, com um aumento de R$ 69,24 em comparação com o valor de dezembro de 2023. Os números do CAGED também apontam que, em média, as mulheres ganham menos do que os homens. A média salarial delas é de R$ 1.990, enquanto o salário médio deles é de R$ 2.206, uma diferença de mais de R$ 200. Quando usa o salário médio, que é tudo que a remuneração média, envolve todo tipo de ganho salarial, aí as mulheres, em geral, estão ganhando 20% menos do que os homens. E isso tem sido uma constante nos últimos 15 anos. Tem que lembrar que as séries antigas de informação da PNAD, essa distância era maior. Mas o que acontece é que essa distância não está diminuindo e ela devia diminuir. Vanessa, o setor de serviços também teve dados positivos em janeiro, não é isso?
Isso mesmo, Carol. A gente viu aí na reportagem, 80 mil desses 180 mil novos empregos gerados em janeiro foram aí no setor de serviços, que inclui bares e restaurantes. A gente sabe que o mercado de trabalho aquecido impulsiona o setor, porque é mais gente com mais dinheiro no bolso para gastar. O IBGE divulgou hoje dados sobre o setor de serviços e apurou um aumento de 0,7% no volume de serviços prestados em janeiro na comparação com dezembro. É a terceira alta seguida e, mais uma vez, vem bem acima das expectativas. Na comparação com janeiro do ano passado, o crescimento é ainda maior, 4,5%, e é importante porque interrompeu uma sequência de perda de dinamismo que esse setor tão importante vinha registrando. Com isso, em janeiro, o setor de serviços operava 13,5% acima do patamar pré-pandemia. Houve crescimento em 4 das 5 atividades pesquisadas pelo IBGE, com aumento na receita também, de 8,8% na comparação com janeiro do ano passado. E entre esses setores, destaque para informação e comunicação, por conta, por exemplo, das férias, que lotaram as salas de cinema. E aí o faturamento dessas salas aumentou, assim como aumentou também a receita das plataformas de streaming e das programadoras de TV a cabo. Volta às aulas também influenciaram com a impressão de livros didáticos, que aumentou o faturamento das editoras. Um outro dado interessante que o IBGE divulgou e que também é importante é que esse crescimento ele foi espalhado, não foi concentrado. Então, o crescimento no setor de serviços aconteceu em praticamente todos os estados do país e em mais segmentos, o que é importante porque esses benefícios também ficam mais fragmentados, Carol. Excelente, Vanessa. Muito bom para a economia do país. Obrigada pelas informações e uma boa noite para você.